E no vídeo de hoje, eu mostrarei a vocês um acidente impressionante que ocorreu na cidade de Manaus. Uma câmera de segurança registrou o momento em que um caminhoneiro acabou perdendo o controle da carreta e atingindo um caminhão e uma casa. Apesar do grande estrago, foram apenas ferimentos leves. Analisando as imagens, é possível ver que houve frenagem por parte do motorista, o que ressalta bastante que ele pode ter cochilado ao volante ou até mesmo sofrido um mal súbito. Porque, mano, pensa comigo, uma via dessa, em alta, isso aqui foi alta velocidade, olha o tamanho desse caminhão aqui, alta velocidade não é a primeira, não é a segunda, que esse bando, não posso nem dizer se é trabalhador, mas infelizmente é, só que eles têm que ter prudência ao dirigir o volante, descer aqui, se fosse um tempo de escola, se fosse agora em fevereiro, eles tinham levado um monte de criança, entendeu? Mas o que foi, aconteceu, isso com certeza é imprudência da parte dele. Entendeu? Ele só teve uma lesão no braço e levaram ele já, certo? Acabou com tudo. Se vocês descessem lá, vocês iam ver. A casa da minha irmã tá toda acabada. Acabou com tudo.